E aí, rapaziada, qual que é a boa? Nova York, Manhattan, tá um frio da porra. Vou levar vocês hoje pra fazer um rolezinho aí sem cortes. Tô aqui na 7ª Avenida, na 34. Tô indo lá pra 5ª Avenida, vou pegar a 5ª Avenida inteira até o Washington Square. Vamos ver aí como é que vai ser esse trânsito aí na 5ª Avenida. Sempre uma surpresa a 5ª Avenida. Da hora pegar ela que você vai no galeto. Então confere aí.
friozão castiga, mano. Chegamos aqui na Washington Square. No inverno fica menos movimentado, mas se fica aqui no verão, mano, o pessoal vem andar de skate, o pessoal da faculdade sai e vem dar um rolê aqui, é muito louco. O pessoal passeia com o cachorro, muito style, mano. Espero que vocês tenham curtido aí esse rápido rolê que eu fiz aí da Quinta Avenida até a Washington Square. E como o vídeo é 360, vocês podem colocar qualquer ângulo aí, mano. Só você mexer aí no seu celular ou no seu computador aí que vocês vão ver, vão ter a visão de tudo. Isso que eu acho legal da câmera 360. Ah, é isso aí, rapaziada. Agora eu vou começar deliverizando aí. Logo menos eu posto um vídeo novo pra vocês aí. Tentar manter o canal sempre atualizado. E é isso aí. Agora deixa eu me preparar pro deliverizando aí. Valeu, rapaziada!